E aí pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Primeiro vídeo do canal que eu vim aqui falando com vocês. Hoje eu trouxe um unboxing de um teclado que eu comprei da Terabyte. Não estou sendo patrocinado, mas comprei e vim aqui fazer o review para vocês. Esse teclado aqui, o nome dele é esse teclado aqui. Nossa, esse teclado aqui, ele é assim. A iluminação deve estar horrível, mas por enquanto eu tenho isso a oferecer. Beleza, aqui tá ele. Esse que eu já tirei de dentro dele, que eu já abri ele, né? Pra mim ver se tá tudo certo. E já adiantando, tem uma coisa que veio quebrada nele, digamos. Mas eu não vou trocar porque eu não uso muito o que tá quebrado, então eu não vou trocar. Tá, beleza, eu vou abrir a caixa aqui com vocês. Eu já tirei os lacres aqui. E aqui está o teclado. Ele parece ser grande, mas ele não é. Ele dá, acho que praticamente 2 palmos, por aí. Ele não é muito grande. Achei que ele era maior. Ele é um teclado com fio. Ele não é teclado sem fio. Não liguem para aquilo ali, eu tenho que arrumar essa fiozeira toda, que tá toda espalhada ali. Bom, achei muito bom o conector. Bem bom mesmo. Detalhes. O cabo revestido em nylon. Acredito que seja nylon. Vou tirar da caixa para vocês. Com uma mão é difícil, mas eu vou deixar ele aqui do ladinho. Aqui na caixinha vem esse daqui. Esse QR Code ele abre o site do teclado. Havit. Aqui vem um manualzinho para usar as teclas. Foca celular. Não tem uma câmera profissional, então me perdoem. Beleza, só veio isso na caixa. A caixinha é assim. Bem reforçadinha a caixa, não é das piores. Não é das piores. Tá aí. Beleza, vamos deixar de lado. E vamos pro teclado. Aqui tá o teclado. Eu resolvi fazer esse vídeo porque eu não vi muitos vídeos sobre esse teclado. Então, ele é um teclado já antigo no mercado, só que ele não tem muitos vídeos mostrando os detalhes a fundo. Eu procurei, pesquisei no YouTube, em todas as plataformas, e eu não encontrei um vídeo muito detalhado mostrando tudo do teclado. E é o que eu vou tentar fazer aqui para passar para vocês, tá bom? Deixa eu tirar isso aqui. Tá atrapalhando. Beleza. Tirar o plástico. E aí tá o teclado. A iluminação não deve estar das melhores. Ele tem um detalhe prateado aqui na lateral. Bem bonito. Opa. Tá, vamos para o que importa. O sonzinho da tecla.
Pronto. Deu pra ouvir? Com certeza. Vou tirar uma tecla aqui pra gente ver o switch. Ele é esse switch. Deixa eu tirar todo esse joguinho de tecla. Tá certo que veio isso aqui pra mim tirar as teclas, mas eu odeio usar isso aqui. Nunca dá certo. Ó, a tecla é uma tecla bem boa. Aqui eu não tô enxergando. Não é uma tecla tão ruim. Já tem um detalhezinho aqui. Vários detalhezinhos. Normal. Aqui tá o switch. Ele não é aquele switch barulhento igual o switch Blue. O Blue também ele é mais específico, né? Aqui é um teclado mais pra uma pessoa igual eu não jogo tanto, porque eu trabalho, então é pouco tempo que eu fico no computador, mas às vezes quando eu consigo ficar, nossa. Beleza, então é isso aí. Agora vamos ligar ele para mostrar a iluminação para vocês, beleza? Já volto. Voltei, pessoal. Como vocês podem ver, o LED dele é branco. Eu optei por pegar o branco porque eu acho que vai ser melhor para mim, porque eu não gosto de muitas cores. Apesar da minha fã aqui ser colorida, eu optei por pegar esse daqui branco, que é até melhor para minha visão, no escuro principalmente. Tá aí tecladinho. Vou pegar ele aqui assim pra mostrar pra vocês. Essa iluminação não é uma iluminação tão forte também como eu imaginei que seria. E ele tem vários efeitos. Eu vou apagar a luz aqui pra me mostrar pra vocês os efeitos. Apaguei a luz, agora eu acho que dá pra vocês enxergarem melhor. Tá aqui o tecladinho. E aí ele tem alguns efeitos. Aqui o primeiro. O segundo vai ser aquele que você aperta uma tecla e o restante ilumina. Esse aqui é bem legal. O próximo é esse detalhe. Se não me engano, tem como você configurar as teclas também, para aparecer só as teclas que você quer. Mas isso tem que ir configurando. Tipo esse daqui, ó, esse modo. Daí eu consigo colocar as teclas que eu quero usar. Mas eu tenho que descobrir depois como que eu vou fazer isso. Tem esse modo também. Não, é o mesmo modo. Tem esse. Aí tem a velocidade também, você consegue deixar mais lento ou mais rápido. E aí você vai fazer isso aqui. Aqui ele ficou mais lento. E aqui ele vai ficar mais rápido. E também tem como você diminuir a iluminação, que apagou aqui. Aqui apaga, aqui no máximo. E tem outras funções também, mas eu não vou descobrir todas agora, porque eu tenho que ver ali. Olha, tem muita função, tem muita função.
aqui ele apaga. Vou deixar assim, padrãozinho. Tá aí o tecladinho. E o que eu ia mostrar pra vocês, agora eu vou acender a luz. É isso aqui, ó. A hora que eu fui abrir a caixa, que eu peguei o teclado, essa pecinha, ela veio cair fora do teclado. Simplesmente veio fora. Aí eu encaixei aqui pra ver se funcionava. E ó, a outra, ela tem esse clique. Já essa, não. Só isso aí que foi o detalhe. Mas de resto, por enquanto, é um teclado muito bom. Um teclado bonito. O gato fazendo barulho ali. Vou usar ele e venho aqui dizer se vale a pena comprar esse teclado. Eu já tive um mecânico, o Sweet Blue da Red Dragon, só que ele acabou estragando, queimou. Aí eu optei por comprar esse aqui, porque ele saiu barato e eu vi algumas pessoas dizendo que ele é um teclado muito bom. Eu só não sei se o switch dele é removível. Eu acredito que não. Eu acredito que seja soldado o switch. Mas, por enquanto, é isso aí. Nossa, os fios ali estão muito grandes. Beleza? Obrigado por assistir. Curtam o vídeo. E é isso aí. Muito obrigado. Bom, pessoal, voltei aqui com um videozinho para mostrar o teclado para vocês. Ele funcionando. Tô jogando aqui o Mortal Shell. Para quem não sabe que jogo é um jogo parecido com Demon Souls, Dark Souls, só que ele tem umas mecânicas diferentes. Para quem quiser jogar aí, recomendo, um jogo muito bom. Aqui vou dar uma testada. Cara, muito bom o teclado. Tô usando aqui e é um tecladinho muito bom. Tô usando só com uma mão, então não vou conseguir virar a câmera. Mas gostei bastante. O som para vocês. Muito bom o teclado. Vale a pena comprar. Tô testando ele aqui bastante já. Eu não consigo passar de uma parte aqui. Que esse jogo, nossa, é triste esse jogo. Olha, nossa, já era. Esse jogo é triste demais. Não consigo bater porque eu tô só com uma mão. Mas é isso aí. Tá aí o PC. Para quem quiser saber as configurações do meu PC, eu já fiz um vídeo abrindo ele. Comprei na Pichau. E aí eu fiz um vídeo de unboxing dele. Então, acho que é isso aí, pessoal. Testando aqui. Tá muito bom até agora o teclado. Muito bom mesmo. Joguem, recomendo.